Atenção, galera! O CD que você esperava chegou. CD S10 Vovozona. Especial Electro Dance. Um CD mixado pelo top DJ do som automotivo, DJ Rocha, o Pancadão. A partir de agora, é só dançar. Apoio, Mercearia da Economia e Equipe CECI. Portal Auto Sol, o site da galera automotiva. Muito prazer, aqui começa CDS10 Vovozona, a qualidade sonora que é gostosa de ouvir. E por aqui nos comandos e na voz, DJ Rocha, o Pancadão, a nova sensação da música eletrônica. Néha azt kérdeztem, hogy miért is nem találok rá. Bolyongtam sötétben, és vártam egy olyan csodát, mikor el...